maninhos e maninhas, beleza? Ah, aqui. Bom, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou trazer aqui 10 mods novos aí, super incríveis no Minecraft. Bom, pessoal, nesse vídeo aqui você vai encontrar aí diversos tipos de criaturas novas no Minecraft. Novos tipos aí de vacas no Minecraft. Pessoal, até mesmo um pão de diamante no Minecraft. Além de, gente, no final do vídeo, o último mod que eu mostrar aqui pra vocês vai ser um dos mods mais incríveis aí que eu já vi no Minecraft. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então fica até o final do vídeo pra você ver esse mod. Mas, bom, pessoal, antes de começar o vídeo aqui, eu queria dizer pra vocês se inscreverem no canal se ainda não é inscrito e ativar o sininho pra vocês não estarem perdendo aí nenhum vídeo que eu postar, nenhuma novidade aí. E bom, gente, bora começar aqui o vídeo. O primeiro mod que eu quero estar mostrando aqui é o Duck Mode. E bom, pessoal, como o próprio nome já diz, né, ele é um mod que vai simplesmente adicionar aí um pato no Minecraft. Um pato não, né, três espécies de patos no Minecraft. Como seria o pato normal, o outro seria, pessoal, o pato cinza, né. E eles adicionam até um pintinho no Minecraft, né? Que seria tipo patinho, né? Vamos dizer assim. Mas ele realmente parece muito pintinho. E, gente, esse mod aí é para aqueles que gostam de animais, né? Diversificar ainda mais o Minecraft. E realmente colocar um pato no jogo realmente é uma ideia muito interessante. Bom, pessoal, o próximo mod que eu agora tá mostrando aqui é o Wormhole. E ele simplesmente vai adicionar aí diversos tipos de portais, né? De buracos de minhoca. Com uma tecnologia de estabilizadores muito, vamos dizer assim, atual. Vocês podem estar colocando aí os blocos do portal e ativando eles apenas com um estabilizador. Né, com uma maquinazinha, como eu vou fazer no vídeo. E nisso você pode setar um spawn point, marcar uma coordenada que você queira com essa máquina. E depois ir lá no portal e ativar ela, né? Toda vez que você passar naquele portal, você vai ser teleportado a coordenada que você marcou. Então, realmente, é uma forma bem divertida aí de você teleportar para outros lugares aí do Minecraft sem precisar mesmo usar o TP. E vocês podem estar construindo esses portais de diversas formas. Ele do jeito igual do Nether. O que importa é você entrar dentro dele, né? Pode fazer ele deitado, ele em pé, ele torto, ele de lá lateral, que ele vai funcionar, isso eu achei muito massa. E muda bastante, né, os teleportes no jogo, que agora ele é de uma forma bem mais fácil, simples e bem divertida. Realmente, gente, vocês podem fazer muitas coisas com ele, e até mudar a cor com corantes, tá? Então sinta-se à vontade aí e usem sua criatividade. Bom, pessoal, o próximo mod que eu quero estar mostrando aqui é o Scorpion's Mode. E, bom, gente, como o próprio nome já diz, né, ele vai adicionar três novas criaturas, três novos escorpiões no Minecraft, que seriam o escorpião do deserto, o escorpião da floresta, e o escorpião alfa, que seria tipo o escorpião Enderman, por assim dizer. Ele é bem similar a uma aranha, né? Ele até faz um barulho de aranha. Eles simplesmente vão adicionar essas três novas espécies de mobs aí no Minecraft. O interessante é que elas dão tipos de venenos diferentes aí, quando elas te picam. Quando vocês matam eles, né, eles dropam o veneno deles. Vocês podem estar usando aí pra outras coisas. E, bom, gente, ele é um mod aí legal, principalmente pros amantes de novos mobs no Minecraft. E escorpiões no Minecraft vão deixar o Minecraft um pouco mais difícil, né? Um pouco mais complicado. E realmente é um mod bem interessante aí pra você usar nas suas modpacks. Esse último escorpião é muito bizarro. Comenta aqui o que vocês acharam dele. Bom, pessoal, o próximo mod que eu quero estar mostrando aqui é o Name Tag do X-Mode. E, bom, pessoal, como o próprio nome já diz, né, ajuste da Name Tag, ele simplesmente vai adicionar aí uma forma de vocês conseguirem craftar a Name Tag no Minecraft, que até então, né, ela não podia ser craftada, apenas vocês pegavam ela em dungeons, né, baús. Mas agora vocês podem estar craftando ela. E uma coisa legal é que o mod, ele também adiciona um comando, gente. Vocês podem estar setando o nome na tag sem precisar da bigorna, que é o barra name tag e o nome que você queira, como eu fiz no vídeo. Se não bastasse isso, gente, ainda depois que vocês colocarem a name tag em um animal, normalmente se vocês matassem ele, né, a name tag também ia morrer, por assim dizer, ia sumir. Só que agora quando ele morre, a name tag é dropada no chão e vocês podem estar pegando aí, renomeando ela. Ou seja, você nunca mais vai ficar sem name tag. Realmente eu achei a ideia do mod muito interessante mesmo. O próximo mod que eu quero estar mostrando aqui é o Wandering Trapper Mode. E, bom, pessoal, ele simplesmente vai adicionar aí um novo aldeão no Minecraft, né? Um novo villager, por assim dizer. Que ele seria o caçador. Pessoal, o caçador, ele vai andar normalmente aí com um lobo ou sem um lobo. Ele vai vender aí peles de animais, né? Como realmente caçadores, né? Ele seria o caçador que caça os animais e depois vende as peles deles, né? Que vocês podem estar comprando por esmeralda. E tome bastante cuidado se vocês atacarem eles, porque se vocês atacarem eles mesmo sem querer, eles vão querer revidar e vão tentar te matar. Então possuem armas bem poderosas, então tome bastante cuidado pra onde você for bater perto dele. Eu achei muito interessante, né? Ele adiciona um novo aldeão, né, um novo mob aí no Minecraft que pode até te ajudar na questão de vender aí as peles pra você. E realmente, gente, eu achei essa ideia muito legal mesmo. Vale lembrar, pessoal, que ele ataca zombies também, tá? Ele ataca esses mobs, zombies, esqueletos. Ele é como se fosse um guardião barra caçador, ele caça até os monstros. E realmente é um mod muito interessante pra vocês estarem usando. Bom, pessoal, o próximo mod que eu quero estar mostrando aqui, talvez um dos mais legais do vídeo, é o Risk of Rain Mode. Esse mod, né, ele traz um conteúdo aí do universo de Risk of Rain, só que pro Minecraft agora. Que pra quem não conhece, né, o Risk of Rain é um jogo aí de videogame. E, bom, gente,
ele adiciona aí dois mobs aí do jogo. Seria tipo uma espécie de lagarto, uma espécie de reptiliano. E um seria uma espécie de golem gigantesco, muito forte mesmo, tá, gente? Parece ser um golem de pedra. E ele tem um olho vermelho, né, que parece ser uma luz. E essa luz, ela te dá muito dano, né, como vocês conseguiram ver aí no começo do vídeo. E tome bastante cuidado quando vocês encontrarem esses mobs. Principalmente o golem no mundo, porque ele é muito forte e você vai morrer muito pra ele. Isso eu tenho muita certeza. E realmente, né, essas duas criaturas são incríveis mesmo no Minecraft. Comenta aí qual das duas você mais gostou aí do mod. Bom, pessoal, o próximo mod que eu quero estar mostrando é o Morcos Mode. E bom, gente, ele simplesmente vai adicionar aí mais vacas no Minecraft. Também adiciona aí uma madeira nova, né, como vocês estão vendo. Que eu realmente achei uma madeira muito bonita. E com essa madeira vocês podem estar fazendo escadas, cercas, portões, como qualquer outro tipo de madeira aí. E ela tem uma textura muito diferenciada. Na questão das vacas, pessoal, ele adiciona aí a vaca de diamante, que quando vocês matam ela, né, quando ela morre, ela vai dropar diamantes. Temos também a vaca de cenoura, pessoal, exatamente. E quando vocês derrotarem ela, ela vai dropar uma cenoura, né, muito interessante. E temos também, pessoal, a vaca de abelha, que é uma vaca abelha mesmo, e ela não dropa nada quando ela morre. E temos também, pessoal, a última vaca, que é uma vaca aí que seria a Tekubering The Slaughter, que seria uma vaca diferente, uma vaca boss. E ela é muito difícil de matar, ela tem bastante vida. Quando vocês matam ela, tá? Ela não dropa nada por enquanto, tá? Futuramente ela vai dropar uma faca quando vocês matarem ela. E como eu disse, né, é um mod novo, então ele vai ser atualizado aí. E conforme ele for recebendo atualizações, ele vai ganhando mais vacas aí no jogo. Realmente é um mod aí muito interessante aí pra vocês baixarem e darem uma olhada. Bom, pessoal, o próximo mod que eu quero estar mostrando aqui é o Craftable Spawner Mode. Bom, pessoal, como da Name Tag, né, ele vai ser a mesma coisa, só que em vez de craftar Name Tag, vocês vão conseguir craftar os Spawners, né. Bom, a receita, como vocês estão vendo, ela é bem simplesinha de fazer. É resumidamente precisar de barra de ferro e de um olho de aranha. Vocês vão estar conseguindo aí craftar o spawner. E eu achei interessante, né? Não dá pra craftar spawner no Minecraft normal, mas se vocês pegarem ele, né, com Silk Touch. Então deixa uma forma aí mais fácil e mais divertido de usar esse mod no Minecraft. Ter o seu próprio mob spawner, sem ter que ficar procurando minas aí e coletando ele com uma picareta de Silk Touch, não é mesmo? Bom, pessoal, o próximo mod que eu quero estar mostrando aqui, K9 Impact Mode. E bom, gente, esse mod aqui, ele simplesmente vai adicionar aí dois novos tipos de pães no Minecraft. Que seria aí o pão de ferro e o pão de diamante, tá? No momento, o mod ele só adiciona isso mesmo, porque ele é um mod bem novinho mesmo. E o criador ainda tá trabalhando em adicionar essas novas armaduras e ferramentas de carvão e de outros tipos de minérios, além de mais pães. E por enquanto, né, vai ser adicionado ainda. Quando vocês baixarem, provavelmente já vão ter os efeitos aí dos pães, né? Quando vocês comem o pão de ferro, vocês ganham regeneração nível 2. E quando vocês comem aí o pão de diamante, vocês ganham regeneração nível 3 e sorte nível 2. Então é um mod aí que vai ser bem divertido aí no futuro, quando for recebendo mais atualizações. Vale a pena vocês darem uma olhada, darem uma baixada e conferida. E bom, pessoal, o próximo aqui e último mod, como eu disse, você que ficou até aqui, esse aqui é um dos mods mais legais que eu já vi. É o Wizard Staff Mode. E bom, pessoal, ele simplesmente vai adicionar aí uma varinha de mago no Minecraft. Então, se você quer ser um mago aí, não entra pra Hogwarts. Essa é a sua chance de começar, só que no Minecraft. E o primeiro, gente, é o chapéu de couro que vocês podem estar equipando na varinha. Apertando shift e o botão direito, vão abrir ela e colocar os itens lá dentro. E depois que você segurar o botão direito, ele simplesmente vai transformar o chapéu em um chapéu mago, de mago aí pra você. Colocando um ovo, pessoal, vocês podem estar clicando com o botão direito aí em cima de qualquer mob, que vocês simplesmente vão fazer ele entrar de volta no ovo. Vocês podem estar pegando esse ovo depois. Realmente é muito interessante isso. Vocês podem fazer com qualquer animal, qualquer mob. Guardar os ovos aí, colecionar ovos. Tem também a elytra, pessoal. Quando vocês colocam a elytra na varinha, vocês simplesmente vão conseguir voar aí, meio que rodando o bastão, a varinha. E vão voar aí muito rápido, muito legal mesmo. Sem tomar dano nenhum. E realmente é muito interessante isso. Vocês podem sair voando pelo Minecraft com a elytra na varinha. Também dá pra vocês colocarem, pessoal, o relógio. E com o relógio, simplesmente você vai fazer o dia virar noite de uma forma muito rápida mesmo, como vocês estão vendo aí. E realmente, o mundo gira literalmente no Minecraft, isso eu achei muito massa. As estrelas girando aí, muito legal mesmo. Ele também adiciona, pessoal, o livro, que o livro normal não vai ter nada escrito, né? Um livro com pena. Só que quando vocês colocam ele na varinha, e simplesmente vai gerar alguma coisa aleatória, alguma escrita aleatória. Eles podem estar prevendo alguma coisa, ou sei lá, alguma mensagem. E você pode lê-la depois, ó, Fear the Old Boot, por exemplo. É muito estranho isso, mas é muito legal também. Temos a cabeça de abóbora, tá? E com ela, pessoal, você simplesmente vai criar aí uma espécie de nuvem de fumaça destruidora
e acabadora de mobs, resumidamente. Todo mundo que encostar nessa fumaça vai tomar dano, resumidamente. Então é muito bom aí pra você lidar contra a rebelião de zumbis que estão vindo na sua direção, por exemplo. E também adiciona, pessoal, a Junkbox. E a Junkbox vai praticamente fazer os mobs que estão perto dançarem. Ou seja, eles vão ficar imóveis, vão ficar dançando. Não vão conseguir sair do lugar, quem estiver perto. Eles tomam como se fosse uma espécie de stun. E ficam ali dançando na música da Junkbox. Eu achei muito interessante mesmo isso pra você congelar os inimigos que querem te pegar. O mod também, pessoal, se vocês colocarem uma barra de ouro, vocês vão estar conseguindo transformar pedra em ouro no Minecraft. Ou seja, vocês vão ter ouro infinito praticamente. E é muito legal isso mesmo. E o último, pessoal, é o Pod Blazer, que quando vocês apertarem o botão direito, é como se fosse um maçarico. Ele vai atacar fogo em tudo que tiver na frente. É muito bom pra vocês estarem destruindo os mobs que vão te atacar, pra você se defender. E, gente, eu achei esse mod super incrível mesmo. Eu nunca tinha visto nada assim antes. E como eu disse, valeu muito a pena vocês assistirem até aqui, porque esse mod realmente é incrível. E vocês podem estar indo aí agora, baixar e testar eles. Realmente se divertir horrores aí no Minecraft. Bom, pessoal, o vídeo ele vai ficando por aqui. Muito obrigado mesmo a todo mundo que assistiu. Não esqueça de compartilhar o vídeo com seus amigos, caso vocês tenham gostado aí, pessoal. E ativar o sininho pra vocês não perderem nenhuma novidade aqui do canal. Muito obrigado e até a próxima. Valeu, falou e tchau.